As I was contemplating you, I'm in a shower. Came up to my head a lot of good things about your daughter. So they came around these corners where I just can't be. Right now I feel so high, I'm pleased that I can get you around this thing. They will teach you how to lie. They will put you down the trap, but there were rifles before the time. So they rise up, and I just ask you again if you can be. I try to pull you out of the thing, but you're amused by what you can see. Tell your eyes that I'm not that nice when you're looking inside. Chase, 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 all he wanna chase. Break, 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 all he wanna break. Guess, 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 all he wanna get is. Break, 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 all he wanna break. Contemplating you having a shower. Came up to my head a lot of good things about your daughter. They will teach you how to love. They will put you down the trap, as there were rifles before the time. Estava a dedicar a próximo disco ao Frederico. Não só pelo convite, mas porque ele já estava todo preocupado a mandar-nos mensagens. Já tínhamos ido embora. Mas não, nós fomos lanchar e isto encheu muito, muito depressa. Então nós temos de ficar lá ao fundo. Desculpa, Frederico. A próxima música chama-se Little Spanish Film. Cause my head is burning now. And after a short conversation, your enthusiasm took too loud. To get my attention, tell me while you're asleep. When I see your smile, the sun shines away. It should against me. I'm under your words. You say it doesn't matter if I stay, but please sing to me today. Across the thoughts.
took your distance as a friend. When I see your smile, the sun shines away. It's you against me. I'm under your words. You say there's a matter of faster, but this is amazing. I saw shouting lovely words. From the past I noticed that your little dreams are not as scary as they seem. Oh, I'm a little Spanish fool. Visto que ainda temos um pouco de tempo, vamos falar agora um bocado, de tornar isto um pouco mais intimista. Ok. Nós fizemos aqui um pequeno esquema para falar sobre nós. O tema é o que nos liga. Obviamente nós, ao fazermos música, ligamos a vocês, comunicamos com vocês, mas como é muito difícil perceber as vossas reações, não é? Acho que será mais fácil para nós falar do que é que nos liga entre nós, os quatro. Como eu já disse, quando começámos, podes ir falando também aqui. Eu não sou muito bom a falar. Começámos, bem, os quatro, não é? Conhecemos e essas coisas todas, introduções. Agora, falando mais do processo criativo, que eu acho que isso é o mais importante. Praticamente, não falem para isso, não consigo concentrar-me. Corto-me o pensamento. Praticamente, o que acontece é... Não, a sério. Basicamente, as músicas que ouvem podem pensar que às vezes o que acontece é alguém leva uma música toda feita e os outros que estão aqui a fazer é tocar, não é? Mas não, é assim, às vezes, por exemplo, eu levo uma música não completa, faço partes. Bem, para passar à frente, não temos tempo, não temos assim tanto. Basicamente, as músicas, mesmo que sejam uma trilha principal, somos os quatro que lá estão dentro, estão a perceber? Porque, não, é sério, tu não me falas sério. Fogo. Eu não sou muito bom a falar, peço desculpa, que isso só me quero fazer entender, nada mais. E é isso que nos liga, fazemos músicas e ninguém fica chateado com ninguém porque gostamos realmente do que estamos a fazer. Eu acho que isso é o primeiro passo. Muitas vezes as pessoas preocupam-se, ah, será que fazemos música boa? Sem pensar primeiro se eles próprios gostam da música que fazem. Nós primeiro fazemos a música porque nós gostamos de ouvir, nós gostamos muito da música que fazemos. Podem pensar que só olhamos para nós e nos achamos muito bons. Não. Sabemos que não somos maus. É só isso. Pronto, vamos tocar outra música. Vamos mais alguma coisa. A próxima música chama-se Ben Vanity. Benvenuti, she never something so sweet. She wrote down the letters and probably fell asleep. Leaving her own disaster.
the new day. She never something so sweet. She wrote down the letters and probably fell asleep. To the front line, just kiss me and I feel untied. Leave her alone as I stand. But I cannot afford that. There were lovers leading her to a crime. Leave her alone as I stand. Then the beauty. She never something so sweet. She wrote down the letters and probably fell asleep. Down the beauty. She never something so sweet. She wrote down the letters and probably fell asleep. Tento apresentar a banda. Ali ao fundo temos o maior membro da banda, acho que é visível, é o Bernardo Franco. Deste lado aqui temos o membro mais bonito da banda, Francisco Furtoso. Aqui o membro mais alto da banda, o Rui Pedro Martins. E pronto, eu sou o Zé, eu costumo dizer que eu não me fiz porque dá para várias coisas. É sério, temos 6 minutos. Ora bem, o que nos falta falar? Alguém tem perguntas? Tipo, sobre como é que... Força. Não? Não tens? Não se pergunta se tem perguntas. Não. Ok, desculpem. No fim eles estão à disposição. Ok. E se eles quiserem? Está bem, desculpem. Ah, yeah, ainda bem que não gosto disso. Queres falar tu? Vou fazer sempre essa pergunta. Vamos responder mais uma vez. Porquê em inglês? Porque as nossas expectativas são um bocado altas, não é? E nós estávamos bastante de sair de Portugal e gostávamos de cantar uma língua que fosse perceptível ao pessoal de todo o mundo. Essa é a única razão que nós encontramos para explicar isto. É isso, não é? Yeah. Mas temos de contar com 2 minutos no fim para dar autógrafos. Claro. Era o último. É, ok, pronto. Ok. Já agora, se quiserem ouvir mais sobre nós, podem ir ao nosso Facebook, mas também tem a SoundCloud, que é uma plataforma com várias músicas. Vão a soundcloud.com/flyingcages. Nossa música um pouco mais mexida, com um pouco mais força. Mas pronto, nós adaptámos-nos. Esperemos que estejam a gostar. Vamos tocar então a última música. Foi um prazer tocar para vocês. Chama-se Nice and Slow. Lie down as you will be, so right.
and send lovers play around to come as long, come as you would like to be. Silent, your mind will settle down, and you're happy you'll be found. Stay where you should be. Surprise, your mind will settle down, you're happy you'll be found. Just promise you'll be riding nice and slow. Oh, I had something to talk, getting across the park. As you can see, my mind just cannot be. But I had something, something, something. So be in silence, your mind will settle down. You're happy you'll be found. Stay where you should be. In silence, your mind will settle down. You're happy you'll be found. Stay where you should be. Surprise, your mind will settle down. You're happy, you'll be crowned. Just promise you'll be riding nice and slow. Agora saímos ou continuamos a falar? É com vocês. Não, há uma coisa muito importante que eu gostava de falar, que é como o Bruno disse, apesar de não sermos muito grandes naquilo que fazemos, nós não temos nada de formação musical, ok, o Frutas percebe alguma coisa, mas nós estamos a zeros. Pessoalmente, individualmente também não somos grandes mestres no que tocamos, sinceramente, mas acho que isso não quer dizer que nós não façamos os nossos próprios projetos. E nós, quando começámos com isto, começámos porque achava piada, porque éramos capazes para sacar algumas raparigas, e também porque não havia bandas da nossa idade, pelo menos nós não víamos cá em Coimbra movimento da nossa idade. E na nossa escola nós éramos a única banda, nós estávamos lá batidos em tudo que era festa. E pronto, e acho que isso é muito importante, o facto de termos iniciativa própria, seja para o que for. Nós começámos a tocar, ainda pior do que tocamos agora, e não foi isso que fez com que achássemos, deixa isso para os melhores, deixem isso para os melhores. Não, porque nós fomos crescendo também os quatro juntos, porque para além disto ser uma banda e de tocarmos e até podemos ganhar os dinheiros, coisa que não acontece, mas isso também não interessa, dá-nos outras formas de ganhar coisas na vida, como conhecemos bastante gente já à culpa disto, e pessoas que nos podem dar algum futuro, não só na música, mas nas nossas áreas. E então é isso, basicamente eu quero dizer para vocês, nunca se ainda estão a tempo, estão sempre a tempo de fazer alguma coisa, e não achem que não tenham medo de apostar, porque vão ter sempre amigos vossos que digam vai, eu compro, e isso é porreiro, e dá sempre. Nós sabemos que ao menos temos sabe, 8 CDs garantidos, é um para cada pá, é para os pais e outro para os avós, pronto, ao menos já temos 8 CDs vendidos. Já dá. Pronto. E queremos agradecer também algumas pessoas que investiram em nós, como um senhor que se chama Tony, que agora não está aqui, também tem um bonito nome, que investiu em nós e nos deixou gravar um álbum a um preço muito reduzido. E aos senhores também da RUC, do Santos da Casa, que nos passam insistentemente. E a outras pessoas que estão sempre de ouvido e de olho bem aberto para nos chamar, para nos ajudar em tudo o que for possível. E queremos agradecer o convite e a todos vós e todos os risos e todas as palmas. Obrigado.